É um evento que a gente roda no Brasil inteiro, chama grandes desafios, grandes oportunidades, porque eu acredito de verdade que grandes desafios trazem consigo oportunidades equivalentes. E qual será o assunto abordado nesse evento de hoje? Performance com leveza é a gente sair dos desafios e usar os desafios como uma hora propulsora na nossa vida, porque a gente tem dois caminhos perante a um grande desafio. Ou a gente sucumbe e vira uma vítima dos nossos problemas, ou a gente usa aquilo como aprendizado e isso faz a nossa vida alavancar. Mais importante do que acontece com a gente é como a gente reage ao que acontece. E qual é a importância de trazer esses eventos aqui para os municípios? A gente traz conhecimento, superação, é uma palestra que já foi assistida em mais de 200 vezes pelo Brasil, e é um prazer estar aqui a primeira vez, que seja a primeira de muitas. E é um evento aberto para toda a população. Com certeza, isso é muito, muito legal, a gente agradece aí a todos os apoiadores, patrocinadores que se envolveram e trabalharam muito para que esse evento acontecesse. Você falou de apoiadores, então vocês têm algumas parcerias para esse evento acontecer. Com certeza, com certeza. Um deles é o Sebrae, né? Que sempre traz esse conhecimento, essa transformação nas cidades onde ele atua.